Dona Ivone Lara. O nome da música é Mas Quem Disse Que Eu Te Esqueço, beleza? Mas eu vou tocar na versão do Vô Pro Sereno, tranquilo? Então lembre-se de se inscrever no canal de Cicinho do Cavaco, só acompanha aí. É isso aí, se inscreve no canal, deixa aquele like e compartilha o vídeo. Pessoal, abaixo do vídeo aí tem um link. Esse link é o link do nosso curso. Clica nesse link aí. Se você tiver interesse em algum deles, vai lá no Instagram do Cicinho, que ele tá aí para dar todo o suporte se vocês tiverem alguma dúvida, beleza? Então, forte abraço, até mais.